Essa, pessoal, aconteceu numa viagem de negócios. Fomos eu, o Paulo Feltrin e o Alfredo Magalhães num cliente que ficava longe, lá no Rio Grande do Sul, Porto Alegre, Lojas Guaspari, lembro até hoje o nome do cliente. O problema era grave. Tivemos que ficar à noite num hotel da cidade. E claro, dormimos os três no mesmo quarto, para economizar. Cada um na sua cama. 2h da manhã. Acordei e lembrei que naquele dia eu não havia cumprido o primeiro princípio do NETAS. Atividade física, todos os dias. Saí da cama e comecei a fazer um exercício de flexão. Paulo acorda, se espanta com o barulho, estava bem escuro, e pergunta: Ernesto, o que vocês estão fazendo aí? Vocês estão transando? Transando coisa nenhuma. Estou fazendo minha flexão de braço. Minha professora falou que eu não posso ficar um dia sequer sem fazer exercício físico. Para ficar jovem, passar dos 80.